Oiê, tamo aí, aqui, galera. Ó, no estacionamento, filma a galera ali, ó, Prince. E que a gente conseguiu fazer o seu dia um pouquinho mais especial. E que essa data se repita por longos, longos anos. Deus te abençoe. Beijo, fica com Deus. É uma honra estar fazendo parte desse momento especial. Muitas felicidades, que Deus abençoe cada vez mais. Tamo junto, hein? Vai segurando, moleque.